Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Querido irmão, querida irmã, neste domingo nós celebramos o 19º domingo e damos continuidade à leitura do Evangelho de São João. E hoje, de modo especial, Jesus novamente vai nos dizer sobre a Eucaristia, mas vai nos convidar e a todos aqueles que o ouvem em Cafarnaum a uma experiência mais íntima com Ele, trazendo a realidade do Pai. A importância da presença do Pai na experiência com Jesus e o quanto que Jesus nos concede por meio do seu corpo e sangue também a experiência com o Espírito Santo. Como veremos a palavra força na primeira leitura, um alimento que dá força, e também na segunda leitura, São Paulo falando sobre o Espírito Santo, não contristarmos e entristecermos o Espírito Santo. A primeira leitura é retirada do livro de Reis. E nos traz um momento muito singular, muito especial na vida de São Elias. Aqui, São Elias está numa condição de profunda tristeza, já não deseja mais continuar a viver, tomado de desesperança. Ele deita e deseja não acordar. Pede que Deus lhe tire a vida, mas ele é acordado e alimentado. Tem preparado para ele pão e água por um anjo. E o anjo ordena e ele obedece. Ele come, bebe, come e bebe. E a grande experiência e a compreensão deste alimento, prefigurando a Eucaristia, nos diz que Jesus é o alimento que nos dá força, porque o pão que São Elias come o ajuda a percorrer um deserto por 40 dias e 40 noites. Isto prefigura praticamente a existência de 40 anos do povo passando pelo deserto, de todo o tempo de jejum de Jesus, todo o tempo de preparação para o anúncio e para nós a nossa peregrinação terrena. Vejamos o que nos diz a Sagrada Escritura. Diz assim o anjo: levanta-te e come, ainda tens um caminho longo a percorrer. E assim Elias se levanta, come e bebe, e com a força do alimento, e aqui está uma expressão muito importante, a força deste alimento, ele andou 40 dias e 40 noites até chegar ao Horebe, o Monte de Deus. Para nós, o Horebe nada mais é do que verdadeiramente o grande termo, a conclusão de nossa jornada aqui na Terra, que é a casa do Pai, que é o paraíso celestial, que é podermos junto com os santos louvar e bendizer numa eterna liturgia ao Senhor nosso Deus, Criador, Salvador, Santificador. Então, Elias come, percorre todo aquele caminho para chegar ao Monte de Deus. E aqui nós estamos também neste percurso. Poderemos chegar ao fim sem nos alimentarmos, ter forças para atravessar o deserto e subir o monte sem a Eucaristia? Jesus vai nos falar da Eucaristia de modo especial, vai novamente repetir: eu sou o pão do céu. Jesus vai dizer: eu sou o pão da vida. Jesus vai dizer que ele é o pão vivo descido do céu. É aquele que nos alimenta e aquele que dele se serve, aquele que dele come, viverá eternamente. É assim que nós esperamos a conclusão da nossa jornada, nos alimentando de Jesus, convivendo com Jesus, entendam, não é apenas comungar o Senhor, é ter comunhão com o Senhor. Mais do que a comunhão material, é a comunhão espiritual, é comungar, é ter comunhão com o Senhor, é viver em unidade com Ele, de tal forma que Ele possa nos transformar. E nada mais e nada menos é isso que nós vemos. Na medida em que o Senhor veio para dar vida ao mundo, porque também vai dizer São João: e o pão que eu darei é a minha carne dada para a vida do mundo. Sim, para a vida do mundo, o Senhor se doa para nos alimentar, nos alimentando, dando-nos vida. Ora, quanto é importante então a Eucaristia, este desejo do Pai. E aquele que se aproxima de Jesus e crê nele tem a vida eterna. É assim a vontade do Pai, que nos aproximemos do Seu Filho, que possamos amá-Lo, que possamos ter a comunhão com o Filho, e na comunhão com o Filho, na Eucaristia, podemos, formando a Igreja, podemos também nós mesmos sermos alimentos para o mundo,
dar vida ao mundo, sermos a alma do mundo, mostrando para todas as pessoas sobre o sentido da vida, o sentido da criação, o sentido do sofrimento e, mais importante, a essência do ser humano, que é o amor. Muito bem, quando assim nós permitimos esta experiência de comunhão com Jesus, o efeito é extraordinário. Falava da segunda leitura, na qual o Espírito Santo transforma o nosso coração, nos tirando do caminho da maldade. O Espírito Santo realiza uma obra muito grande em nossas vidas. Nós vamos ver São Paulo dizendo em Efésios que nós devemos ser bons, devemos ser compassivos, devemos nos perdoar uns aos outros, devemos viver no amor como Cristo amou, nos amou e se entregou por nós. É assim que nós nos tornamos como Cristo, pelo poder do Espírito Santo. O mesmo Espírito Santo que é invocado para que o grande mistério e o milagre da Eucaristia possa ser dado por meio da Igreja a todos nós. Um grande milagre que acontece diante dos nossos olhos. Queridos irmãos e irmãs, que assim possamos compreender que, a exemplo de Jesus, a nossa vida aqui na Terra é oblação e entrega sagrada, é sacrifício, sacrifício de amor, para que todos, conhecendo Jesus, possam ter nele a vida eterna. O Senhor esteja convosco, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Provai e vede quão suave é o Senhor.